E aí, galera, mandar um salve aí pra galera aqui de Araguaína. Pessoal dos flogão aí, dos flogueiros de Araguaína. Pô, teve um que me filmou ali, rapaz, me pegou. Só que não, quando eu vi, tava em cima. Eu parei pra frente ali, mas ele, eu achei que ele ia vir ali, rapaz, não veio. Quando eu vi, tava muito em cima ali. E quero mandar um salve pro meu amigo Lucas, Lucas Drummond. É isso, né? Luan Drummond, Lucas Drummond. Ele teve uma perda aí, menino, tá no, perdeu a filha dele de 7 meses no hospital lá e não pôde vir aí, infelizmente. Mas quem sabe outra hora ali. E dá uma procurada aí no flogrão aí que eu, teve um que me filmou, não sei quem foi. Eu vi ele com a maquininha ali, tá bem lá na pista de entrada aqui, quase perto da torre ali, na subidinha ali. Então fica um salve aí pro meu amigo lá, o Drummond, que é Real Drummond. Um abraço pra ele. É aqui da Araguaína, não deu dele vir aí me visitar, me ver. Tá no hospital. Mas é, fica minhas considerações, meus sentimentos aí. E pedir pra galera aí da Araguaína aí dar uma procurada no flogão, que teve um aí que me pegou, hein. Uhul! É nóis da fita, mano. Galera, me pegaram aí, só não sei onde é que foi parar aí, algum flogão aqui de Araguaína. Eu vi o cara me flechou ali. Eu até dei uma puxadinha assim pra mais ele, pra pegar mais de lado assim, sabe? Ele pegou, filmou o caminhão todinho. Só não sei quem que é. Mas tá bom, fica um abraço aí. Fiz 3 vídeos aí de Araguaína, chegando, no meio e saindo. Um abraço. Dá uma procurada aí, Drummond, nos flagrão aí, vamos ver quem foi que me achou aí. Ô, motoqueiro maluco. Olha o desespero do cara do ônibus pra não ficar atrás do caminhão. O cara quase trepou em cima do poste lá. Eita porra mesmo. Ah, agora se apertou tudo ali, tinha um passageiro, não adiantou muito. Lugarzinho pra ter lombada também. Um abraço, falar em lombada, um abraço pro Beto Brasil lá de Palmas lá. Passei ali, ficou bem quietinho, ele não deu nem um salve pra mim. Valeu, galera, até depois.